Olá amigos e companheiros que acompanham a G5 Máquinas no YouTube, no Instagram e Facebook, certo? Agora estou também aí no Kawaii, viu? Estou aqui apresentando para vocês aqui essa lavadora Consul 12 kg, certo? O defeito dela aqui que ela está apresentando aqui vazamento, certo? Vou estar virando aqui a câmera para vocês, tá? Para vocês estar vendo aí, viu? Pronto, ó. Aqui mostrando pra vocês, esse aqui é o vazamento de óleo que tá tendo nessa lavadora, certo? Nessa Consul 12 kg. Vamos estar aí desmontando ela e fazendo a troca dos componentes, beleza? Mecânica, retentor, rolamento, certo? Mas antes de estar fazendo isso, de estar desmontando, vamos estar fazendo aí primeiramente aí um teste breve, certo? Nela para saber como é que ela tá funcionando antes de desmontar, certo? Porque se você desmonta, não sabe o que está realmente acontecendo com a máquina, quando você montar, aparecer algum defeito, você vai ter que se virar, certo? Para poder resolver aquele problema que você não verificou no início de desmontar a máquina, viu? Então vou estar botando ela aqui para encher, certo? Fazer aqui os primeiros testes aqui, para encher, a válvula tá ok, certo? Quando ela estiver cheia aí no primeiro nível, vou estar voltando aí para dar mostrando a vocês, beleza? A lavadora concluiu aqui a primeira etapa, né? Primeiro nível aqui, ó. Tá batendo normalmente, a válvula tá ok, placa tá ok, certo? Placa e termostato estão ok. Agitação também tá ok, beleza? Tá tudo até agora 100%, né, nesse teste, né? Agora vamos testar a bomba, certo? Atuador de freio, beleza? E a centrifugação dela. Vamos estar aqui para derramar agora. A bomba tá ok, já tá derramando a água já. Agora aqui estamos testando a centrifugação dela. Vou estar já para iniciar a centrifugação já vai começar a rodar. Espera só um pouquinho, ó. O motor tá ok, o atuador tá ok, certo? Já foi desmontado já a parte de cima. Agora estamos começando aqui a parte das engrenagens, certo? A parte da mecânica. Vamos tirar aqui a polia, correia, mesa, certo? Todos os componentes que ficam aqui para estar sacando a mecânica fora, certo? Vamos estar desmontando ela aqui com cuidado, para não estar danificando nenhuma peça, beleza? Mecânica toda desmontada, certo? Foi montado agora aqui a nova foi colocada no canto. A velhinha está ali, ó, como vocês podem ver, ó, certo? Agora estamos aqui com a nova já no canto, ó. Vamos estar botando esse componente novamente aí, viu? Deixa eu virar a câmera aqui para vocês. Vou virar a câmera aqui para vocês, certo? Para estar olhando melhor as peças aí. Pronto, os componentes são esse aqui, ó. Beleza? Como vocês podem ver aí, ó. Todos os componentes. A mecânica nova já está no canto, ó. Como vocês podem ver aí, ó. Certo? Vamos estar fazendo a montagem dela. Tá colocando no canto novamente. A limpar essa gororoba aqui, ó. Vocês estão vendo. Certo? A parte do tanque. E vamos deixar essa parte aqui toda limpa e higienizada, beleza? Pronto, ó, mecânica, quais
pré-montada, né? Já está no canto. Vou estar arrochando os parafusos, certo? Os 6 parafusos, são 2 na base do motor, são 2, né? Para cá são 1 em cada lado, certo? Como vocês podem ver, ó, 1 em cada lado. Motor são 2 em cada lado, certo? Vou estar montando aqui, revirando ela para estar limpando essa sujeira aqui, ó. Se a cliente ou o cliente demora mais um pouco, certo? Essa sujeira aqui, ó, ia condenar o tanque, certo? Ela ia rasgar o tanque, ia ter que fazer a troca do tanque também, viu? Vamos fazer uma limpezinha aqui nessa parte aqui, para estar colocando ela no canto novamente, beleza? Lavadora quase concluída, né? Vamos só botar o restante das peças aí e testar ela, certo? A lavadora já está pronta já, né? Vai fazer o teste agora de agitação, testar todos os componentes novamente e entregar a máquina do cliente. Pronto, a máquina encheu uma quantidade boa de água, né? Pela mangueira, ó. Agora eu vou fazer o teste agora. Religuei aqui a mangueira do protostato. Vou dar aqui uma soprozinha nela aqui para acionar ela. Vou fazer o teste agora, viu? Aí, funcionando. Tá aqui eu segurando a mangueira aqui, ó. Certo, gravado. E já vou testar, beleza? A agitação tá ok. Tá indo tudo corretamente, não tem nenhum problema. Tá tudo de bom. Agora eu vou fazer só terminar. Aliás, vou só terminar de montar ela agora. Pra limpar aqui a parte do chão, né? Teve que molhar um pouco. E limpar ali a sujeira que tem do antigo óleo da mecânica, né? Limpar ali aquela parte ali, deixar limpa e entregar a máquina aí da cliente. Aí, gente, mais uma máquina entregue, né, pela G5 Máquinas. A máquina foi feita aí, o mecanismo dela por completo, né? Tá tudo ok, janela aqui, viu? Só entregar, tchau e benção. Se inscreva, deixa o seu like, seu comentário, viu? Que isso aí ajuda bastante, beleza? Tchau aí, até o próximo vídeo. Olá, amigos e companheiros que acompanham. Olá, amigos e companheiros que conhecem máquinas